atendendo a muitos pedidos. Eu estou aqui praticamente na entrada da nossa casa nova, nosso endereço novo, na mesma avenida aqui em Salto. E vou mostrar para vocês, talvez não muitos detalhes, porque não está um dia de muito sol, para nossa alegria está chovendo, como é a nossa casa nova, o Ateliê Vila Nina. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo comigo. Eu sou o Randall, sou jardineiro e também sou o seu professor de jardinagem e de coquedama online. Como eu te falei, vamos dar uma voltinha para você ver que bacana esse nosso novo espaço, que é claro, já fica o convite para você vir tomar um cafezinho bem bacana com a gente. Vamos juntos? Eu vou começar como se eu estivesse entrando na loja com os seus pés. Não é claro que você ainda não conhece, então a gente vai dar uma voltinha para você ter noção. Começando por aqui, o corredor lateral, que é onde a gente elegeu para ficar os cactos, suculentas e as rosas do deserto. Vem dar uma olhadinha. Olha que espetáculo! As suculentas, os arranjinhos, para presente também, os nossos cactos. Olha, Rafa, volta aqui um pouquinho, olha esse cacto, que maravilhoso. Lindíssimo. E vamos voltar ao contrário, aí com as rosas do deserto. Deixa eu descer essa daqui, olha isso. Você que está em casa, está no trabalho, está estressado, olha essa aqui que nem aguenta direito o peso das flores. Volta, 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 como palavra. Nossa palavra está aqui, ó. Aquela rosa dos vídeos não está à venda mesmo. Olha como está linda. Detalhe, flor dobrada. Detalhe, quantidade de flores. Se a sua... Claro que eu vou rechear com algumas pequenas dicas, né? Se a sua rosa do deserto, nesse momento de outono e inverno, frio, estiver perdendo folhas, não se preocupe, é um processo natural da planta. Aproveitar para mostrar algumas pendentes, como flor de cera dobrada, as columéias. E aqui é a nossa prainha. Olha só, atrás de mim, não sei se o Ralf já conseguiu mostrar, que deu para ver lá da rua, a grande estrela do nosso endereço, que é o querido jatobá. Aqui aqueles varais que ficavam no nosso quintal, ainda precisando de um pouco de organização, mas a gente gosta assim. Misturado samambaia com columéia, com um pouco de jiboia. Aqui uma mesinha de trabalho deliciosa. Olha que lugarzinho mais ou menos para trabalhar. Não, que lugar ótimo para trabalhar. Ralf, cuidado aqui no meio, hein? Aquele chifre de veado maravilhoso. Aqui atrás a gente tem a área dos banheiros, com aquele espelho azul maravilhoso, que era da Zitinha, e tem uns anos que já está comigo, para nossa felicidade. Eu vou ficar aqui mais um pouquinho para o Ralf virar, só para mostrar uma panorâmica da loja, vista daqui do fundo. Se de dia já é bonito, olha isso, com menos luz do sol. Parece um cenário de novela, né? Mais um espaço que a gente chama de mesa de trabalho. Já tem encomenda aqui, olha só. As vandas, né, para eu trabalhar, fazer uma manutenção e tentar fazer coquedama. E essa mesa de trabalho, que eu vou pedir para o Ralf de novo trocar de lugar comigo, para mostrar a visão que a gente tem daqui. Olha só. Para você ficar mais confortável, aqui as fotos que eu coloco no Instagram são daqui, ó. Algumas, né?
Ali em cima a gente tem as plantas que estão à venda e tem algumas que estão hospedadas para se recuperar. Jiboia, jiboia limão, samambaia de metro. Olha essa jiboia limão ou neon. Pode subir, que é beleza para mais de metro. Aqui esse tacho que está com a gente há muitos anos, já foi usado para várias finalidades e agora é o centro das atenções aqui do nosso salão. Corredor das suculentas. Aí você vira e tem a prainha à sua direita, com muitos vasos de cimento, aquela fonte do Buda. Vira um pouco mais à direita para você ver que são os banheiros onde a gente estava. Ali as marajá que não fazem nada, não trabalham, ficam o dia inteiro no celular. Oi! A Dani e a Jojo. E deu a volta completa. Agora eu vou te levar pelo corredor ali da direita para a gente chegar onde estão as frutíferas. Essas daqui também não vou falar de quem são. São do Ralph, estão hospedadas aqui para se recuperar, fazer manutenção e depois mudar para Santos. A gente vai pelo corredor para chegar no pergolado das frutíferas e das plantas de pleno sol. Vem comigo. Ah, Ralph, mostra o cenário que a Jojo e a Dani fizeram aqui. As nossas designers arquitetas. E por aqui o corredor. A gente tem aqui insumos, né, e produtos, desde vasinhos, cachepô de presente, ferramentas, suportes, mais uma estrela, um vaso de polietileno com zamioculca, lembrando que é uma planta ótima para meia sombra. Aqui os insumos que a gente vende, vasinhos de plástico, lembra do vasinho coque, também está aqui. E, por enquanto, está arrumado dessa forma. Claro que a gente ainda está mexendo em muito. Faz hoje 10 dias que a gente está nesse endereço. Nem parece que a gente está na cidade, né? Parece que eu estou no meio de uma floresta e eu adoro essa sensação. Então, aqui estão as frutíferas. Aquela estante preta de mudas, de temperos, vai sair dali. Essas árvores que já estavam aqui no espaço, esse pergolado também, tudo está sendo reajustado. O que eu acho bacana para você que tem uma loja, seja ela do tamanho que for e está pensando em mudar de lugar, a gente vai falar sobre isso em outros vídeos, como foi feita essa mudança, essa organização. É uma logística muito grande para não perder plantas. A gente não perdeu, não quebrou nada, ou... Não quebrou nada mesmo, acho que um vaso só. Foram várias viagens de caminhão, uma logística assim... bem pensada, bem executada e muito cansativa. Como eu falei da estante ali, foi colocado já em dois lugares e ainda não é definitivo. E não tem problema, a gente vai achar o melhor lugar para ela. Por enquanto tá ali, estamos organizando outras coisas e depois a gente põe no lugar certo. Voltando do início, né, do ponto onde esse vídeo se iniciou, como eu te falei, isso vai acontecer mais vezes para você se familiarizar com o nosso espaço, mas eu espero que você tenha gostado. Gostaram desse passeio, que você nos ajude a divulgar o novo endereço da loja, que é na mesma avenida José Maria Marques de Oliveira, aqui em Salto, agora número 1731. A grande novidade é, quando eu comprei a Vila Nina, isso é uma curiosidade, se chamava Vila Nina Paisagismo e Flora, então era Flora Vila Nina. Depois a Flora virou TV, e agora a TV virou Ateliê. Continua com o mesmo conteúdo, cada vez mais rico, e agora num espaço mais bacana, que eu vou contar com você para compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Se você gostou mesmo desse espaço, esteja onde você estiver do Brasil ou do mundo, deixa aqui um like, se inscreva no nosso canal e compartilhe esse vídeo. Para você conseguir, vou andar um pouquinho para o Ralph conseguir mostrar umas coisinhas aqui em cima, ó. As eras, essa azaleia rubra. Esse barulho, se você ouviu, foi o jatobá que caiu da árvore. Para você poder acompanhar, então, esse passo a passo, desenvolvimento, tem o nosso Instagram, que é aqui, ó, Vila Nina TV. O conteúdo do nosso site, vilanina.com.br, você tem acesso aos nossos cursos também.
fique então curtindo essas maravilhas. Vem ver a mesa de presentes que a gente improvisou aqui, que a Dani montou. A Dani e a Jô terminaram de montar hoje. Os vasinhos de cerâmica que eu estou fazendo, que já estão aqui disponíveis. Agora sim, eu vou deixar você passear um pouquinho, vou te deixar com o meu. Muito obrigado.